As cerejeiras, as luminárias de papel, tudo decorado no estilo oriental para encantar o público, que chegou de forma diferente. O mesmo gramado que lotava, agora recebe 110 veículos com no máximo 5 passageiros dentro. Todos distanciados e de frente para o palco do tradicional evento da cultura japonesa em Goiás, o Bonnodori. Vai começar! Pisquem os faróis, mão na buzina! O espetáculo de dança traz leveza. Os trajes típicos, a música, nos reportam para o outro lado do mundo. O telão de 108 metros quadrados ajuda a impactar ainda mais quem está lá embaixo estacionado. Todos os anos circulavam 8 mil pessoas aqui no Clube Caican. Mas esse ano o estilo drive-in ficou limitado a 1.100 pessoas, somando todos os assentos dos veículos de passeio nos dois dias de evento. Mas dessa vez, a 18ª edição do Bonnodori teve transmissão ao vivo pelas redes sociais, transformando um evento sem fronteiras. Olha só, você se sente no Japão, mesmo estando em Goiânia. O show conta um pouco da história da imigração japonesa para o Brasil. Leva mensagens de superação em tempos que as pessoas mais precisam. Nós esforçamos para que não ficasse uma lacuna entre o ano de 2019 e 2021, que as pessoas continuassem ativas aqui dentro da nossa associação, para poder passar também essa mensagem de esperança, que a gente espera que o novo normal vai ficar por um tempinho, mas logo a gente vai ter aquele nosso normal tradicional, recebendo aqui as pessoas presencialmente, sentindo o nosso calor, nosso abraço na Associação Nipo Brasileira de Goiás. Essa família veio de Brasília e ficou maravilhada. As crianças pareciam estar no camarote. Se ajeitaram na carroceria da caminhonete para assistir de um ângulo estratégico. O casal é descendente de japonês e aprovou o novo formato diante do cenário da pandemia. Acho que está transmitindo toda a emoção, toda a nossa falta de encontros está sendo feito hoje aqui. A gastronomia foi outro atrativo. Tudo era servido delivery. O Jun curtiu até mais comer ali no carro. Eu gostei pela comida, né? E olha quem a gente flagrou por lá. Nossa repórter Jaqueline Mendonça, que adora um bastidores. Que emoção sair, ouvir música, ver pessoas, por mais que de longe, dentro dos carros. Mas tá bacana. Um momentinho pra poder relaxar com o maridão aqui. E ó, a forma de buzinar, de aplaudir é diferente, é na buzina. Novas linguagens, novos tempos. É um novo normal que chamam por aí, mas sem esquecer do passado, para dar valor ao que somos hoje. Seu Nilson gostou de apreciar a arte da vida. Muito gratificante, a gente vê que teve as homenagens aos antepassados, né? Foi mostrado assim muito dos nossos parentes. Excelente.